Rony de Moura com o Pedro. Pedro, Pedro, toda hora que pega na bola é dois, três em cima dele, porque joga de muito. Joga muito o menino Pedro. Tenta por ali, fez uma graça por ali. A equipe do Rony de Moura tentou. Vai tirar pra fora. Tira a equipe do Rio de Paraná. Trabalha o Pedro. Já tá por ali na marcação de novo. Tenta pra cá. Trabalha a bola. A equipe do Rony de Moura pra lateral, lá pro lado de baixo. Vai tentar chover a bola pra cima, será? Não, tentou desviar. Mando, que bolão! Soltou, achou o Pedro lá na frente. É dois Pedro, é isso mesmo. É o Pedro número 20 e o Pedro número 10 da equipe do Tigre da Zona da Mata. Esporte Digital e você, a TV do Futuro. Primeiro tempo do jogo, 15, 13 para 14 minutos do primeiro tempo, 1-0 para a equipe do Tigre. Para você que está chegando agora, o nosso muito obrigado, Esporte Digital, a TV do Futuro. Trabalha agora por ali a equipe do Tigre da Zona da Mata. Fala, pô. Trabalha agora a equipe do Paraná, por lá por baixo, tentou, arrancou a equipe do Tigre. Tentou novamente. É do goleirão, Gabriel. 1-0, 15 minutos do primeiro tempo. Não tem pressa nenhuma a equipe do Rony de Moura. Joga pra frente a equipe do Rony de Moura, trabalhou por ali. Acho que é o Matezão que tá na bola por ali, o número 8, não foi nada, segundo o árbitro, era o número 5. Gabrielzinho. Tentou por lá. Falta para o Tigre. 1-0 para o Tigre da Zona da Mata, para você que está chegando agora, Esporte Digital, primeiro tempo. Quer concorrer a 5 Pix de 100 reais? Isso mesmo. 5 Pix de 100 reais, segue o Esporte Digital ponto 10 no Instagram. Isso mesmo, segue nós no nosso Esporte Digital ponto 10 no Instagram e você vai concorrer a 5 Pix de 100 reais. Trabalha a bola por ali, a equipe do Rio de Paraná, vai ser desarmada, foi desarmada pro Rony de Moura, falta. Levou o pisão ali, o número 7 da equipe do Tigre da Zona da Mata. Anne. Falta para a equipe do Tigre da Zona da Mata por ali. Número 7 da equipe está no chão. Aproveitar que o jogo está parado. Vamos falar com o secretário aqui, Superintendente de Esportes, professor William Zanetti. Professor, boa noite, William Zanetti. Seja bem-vindo, Esporte Digital. Mais de 100 pessoas acompanhando nós simultaneamente. Seja bem-vindo. Quero parabenizar o senhor em nome do Esporte Digital por ter conseguido trazer, professor, o Sub-15 para cá, para Rolim de Moura. Parabéns para o Autarquia Municipal de Esporte. William Zanetti. Boa noite a todos. Um prazer estar falando com vocês mais uma vez, Maicon. É isso aí. Hoje estamos finalizando, né, o estadual Sub-15. Graças a Deus, tudo perfeito. Duas boas equipes na grande final, né? Tivemos aí 7 equipes participantes. As 7 equipes de alto nível e a gente conseguiu uma parceria junto com a Federação, Prefeitura Municipal e Autarquia de Esportes realizar aqui, né? Pela logística do estádio. Graças a Deus foi tudo perfeito e mais uma vez o Sub-15 sendo realizado em Rolim de Moura. Obrigado, professor William Zanetti, Esporte Digital que agradece. Nossa, muito obrigado. Trabalha a bola a equipe do Rio Paraná, defende lá por trás. Consegue de novo a equipe do Rolim de Moura, recebe por ali, vai virar a bola pelo lado de cá, para o seu lateral, para o lado de baixo. Trabalha a bola por ali, a equipe do Rolim de Moura. Já lançou lá pra frente, vai tentar. Foi tirado por ali pelo Jean. GG, número 6, tirou de novo. Vai ele de novo, o GG. Joga demais o número 6 da equipe do Rio de Paraná. Parou por ali, pediu a falta a equipe do Rio de Paraná. Não foi nada. Trabalha por ali de novo a equipe lateral para a equipe do Tigre. É jogão, meu irmão. É jogão de final. É o Tigre da Zona da Mata contra a equipe do Galo da PR. Isso mesmo. De Paraná e Rolim de Moura. Estádio Ângelo Cassol. Tira por ali a equipe do Rolim de Moura. O Pedro não quer saber de brincadeira, não. Já trabalhou por ali. A equipe do Rio Paraná está bem composta. Pediu a falta. O senhor árbitro disse que não foi nada. A bola é do Rolim de Moura. Tenta por ali de novo o Rolim de Moura. A equipe do Rio Paraná tira.
Vai trabalhar aqui por baixo, já trocou para o lado de baixo, tentou trabalhar por aqui, o Pedro já passou por ali, já foi centralizado. De novo, número 6 da equipe 2 de Paraná. Joga muito esse 6 do time 2 de Paraná. Tentou por ali, o Matheusão não conseguiu chegar. Esporte Digital e você, a TV do futuro. Obrigada, Rolinete, a nossa parceira oficial. Um abraço, Ju, Juliana, um abraço. Tira de novo a equipe do Tigre. Para você que está chegando agora, primeiro tempo de jogo, 1-0 para o Tigre da Zona da Mata. O Galo da BR está em cima, o Giparaná. Trabalha por ali a equipe do Rolim de Moura, o Giparaná. Tenta dominar a bola, é lateral. Lateral para a equipe 2 de Paraná. Número 6 está por ali, já cobrou. Tenta por ali tirar o Rolim de Moura. De Paraná sobrou a bola, não foi nada. Segura a vantagem, tentou. De Paraná pegou. Tira por ali o Pedro, pegou na mão. O pessoal disse que não. Falta para o Tigre. Falta para o Tigre. Um abraço também para o nosso amigo Nédio Brat, que está por aqui. Um abraço, Nédio. Nédio, presidente da Liga Desportiva de Rolim de Moura, sempre contribuiu muito com o esporte de Rolim de Moura. O veterano do nosso município, Nédio, também que é pai do nosso amigo Leandro Brad, que é coordenador de futebol da categoria de base da FEFER. Tem várias pessoas chegando aqui pelo estádio, o nosso amigo seu Pedro também está por ali, pai do nosso amigo Dani, que já jogou profissional pelo Rolim de Moura e do Deando. Vários amigos revendo por aqui hoje nessa grandiosa final do estádio Ângelo Cassão. É Tigre da Zona da Mata, Rolim de Moura versus de Paraná, o Galo da BR. Tira por ali a equipe do Rolim de Moura, não quer saber de nada, o Pedro vai pegar essa bola por lá. Vai chegar por lá, tira pra fora, não quer saber de graça, o número 5 da equipe 2 de Paraná. Esporte Digital e você, é a TV do futuro. Para você que está chegando agora, Esporte Digital. Para você que está chegando agora, 1-0 para o Tigre. Primeiro tempo de jogo. Lateral para a equipe 2 de Paraná. Trabalha a bola por ali, a equipe 2 de Paraná. Tenta sair de trás, é falta. Segundo árbitro, o senhor Renato, o árbitro da partida. Árbitro da Federação do Estado de Rondônia e também da CBF. O Renato é árbitro CBF. Pede pra galera curtir, porque ninguém curtiu nessa live. 21 minutos, seu Pedro tá por aqui. Boa noite, seu Pedro. Um abraço. Seu Pedro, que é pai do nosso amigo Dani, e também do amigo Deando e do... Pessoal, vocês que estão acompanhando a live, curte aí pra gente. Nós temos mais de 100 pessoas aí. Ajuda a gente aí, curte a nossa live, tá bom? Comenta, curte aí. Vocês que estão com a gente aí, nos ajuda. Ajuda o Esporte Digital também. Estamos aqui para trazer tudo do campeonato rondoniense, tanto amador como profissional. Grande finalíssima hoje, estádio Ângelo Cassão. Você que está por aí, pessoal, acompanhando a gente, dá uma curtida aí, tá? Ajuda a gente, comenta, manda um abraço, fala com a gente por aí. Estamos ao vivo aqui, trazendo todas as informações para você. Um abraço, pessoal de Paraná, que está acompanhando a gente também. Meu abraço aí, todos os pais que estão lá de Paraná curtindo a gente. Curte aí, comenta, manda um abraço, xinga nós, fala que tá bom, fala que tá bonito. O Esporte Digital tá por aqui só pra ajudar vocês, nos auxilia, nos ajude, tá bom? É o Esporte Digital e você é a TV do futuro, é isso mesmo, é a TV do futuro. Lançada a bola pra equipe do Rolim de Moura pra área, Pedro vai sair por ali, sai o goleirão do Giparaná. Já rifou pra frente também, não quer saber de brincadeira não. Tira por ali, bate e rebate, sobrou a bola para a equipe 2 de Paraná, foi marcado 7 com 7, marcou por ali, falta. Falta para a equipe do Galo da BR.
Falta para a equipe do Galo da BR. Falta para a equipe do Galo da BR. Vai chover a bola dentro do Tigre lá. Tira a equipe do Tigre. Tira a equipe do Rolim de Moura. Joga para frente a equipe do Rolim de Moura. Pessoal, vocês que estão tá acompanhando a gente aí na nossa live. Tenta a bola por ali. Tenta por ali. Na hora que você falar, você levanta a mão. O Robson vai trazer para vocês aí, para você nós conseguimos os bonés do Rolim de Moura, para você que está participando com a gente. Fala pra gente aí como que é a promoção, Robson. Seja bem-vindo, Esporte Digital. Beleza, Maico? Boa noite, galera. A primeira pessoa que for lá no WhatsApp compartilhar o link com pelo menos 5 pessoas e me mandar o print aqui no número do WhatsApp que está aparecendo na live aqui, vai ganhar um boné do time do Rolim de Moura. E vim buscar aqui no Castelão pegar agora comigo aqui. Olha só, top. Beleza, Maicon? É isso aí, Robson. É Esporte Digital e você é a TV do futuro, trazendo informações do Rondoniense Sub-15. É o Galo da BR, o Tigre da Zona da Mata. Vai pra cima, Rolim de Moura agora. Vai tentar por ali, tentou. Vai sair por ali a saga do time do Paraná. O goleirão pega por ali o guapo da equipe do Paraná. A promoção bacana aí que o Robson fez pra vocês. Temos o boné do Rolim de Moura pra vocês que estão participando com a gente. Chega pra cá. Trabalha a bola, a equipe do Rolim de Moura. Trabalhou por lá. Não foi nada segundo o árbitro. Tá tudo valendo. Mateuzão tentou. Número 5 da equipe do Rolim de Moura. Tenta por ali, jogou pra lateral. É lateral para o Gip Paraná. Obrigado, meu amigo Cruzeiro, também, que está por aqui no estádio. Guapo da equipe do Laranjeiras. A todos vocês, o nosso muito obrigado. Pessoal chegando por aqui, interagindo com a gente. É Esporte Digital para a TV do Futuro. Primeiro tempo de jogo, 1-0 para a equipe do Tigre da Zona da Mata. Trabalha a bola a equipe do Rolim de Moura. Primeiro tempo de jogo. Trabalha por ali, lançou, que bola bonito, 25 minutos do primeiro tempo, 25 minutos do primeiro tempo de jogo. Tentou lançar a equipe do Paraná, o goleirão Gabriel acompanha ali. Para você que estiver no estádio, Ângelo Cassol, estiver acompanhando a gente pelo YouTube, quem chegar aqui primeiro vai ganhar o boné do Rolim de Moura. Para quem estiver aqui no estádio Ângelo Cassol e estiver acompanhando nós pelo YouTube, se vir aqui, ganha o boné do Rolim de Moura. Esporte Digital e você é a TV do futuro. Tenta por cima, chutou o goleirão. Trabalha por ali, não foi nada. O senhor Renato disse, o jogo tá valendo, vamos para cima. Trabalha a bola para a equipe do Paraná lá para trás. Fortíssima equipe do Paraná, do professor Tatatal. Trabalha por ali. Trabalhou por ali, a lateral para a equipe do Galo da BR. Para a equipe de azul, a equipe do Paraná. Trabalha por ali, tentou. Jogou para cima, tentou por ali. É lateral de novo para a equipe do Paraná. Esporte Digital e você, a TV do Futuro, nosso muito obrigado. Falta ali para a equipe do Paraná. Assinalizou aí o senhor árbitro, o senhor Renato. O Renato que é árbitro da Federação e também da CBF. Obrigado, meu amigo Leandro Brad, passou todas as informações para a gente. Nossa, muito obrigado. Falta perigosíssima para o Galo da BR. Falta perigosíssima para o Galo da BR. Falta para o Galo da BR por ali. Falta para o Paraná. Renato chega por ali, conversa com a molecada.
diz que me diz que orienta os meninos por ali pra ficarem atentos. Está na bola por lá também a equipe do Paraná. Vai chuveirar a bola para a equipe do Tigre da Zona da Mata. Vai tentar por ali. Lançou, tentou. Para fora. Sport Digital e você. A TV do futuro. Para você que está acompanhando a gente aí pela live, pessoal. Pelo nosso YouTube. Curte aí, comenta, nos ajuda, tá bom? Aperta no sininho aí que toda vez que a gente estiver transmitindo jogos, vocês vão ser avisados, beleza? Acompanha a gente aí. Sport Digital é a TV do futuro. Trabalha a bola por ali, a equipe do Paraná. Tá perdendo o jogo, precisa do resultado. Primeiro tempo do jogo. Trabalha por ali, vira pra cá pro seu número 7. Já recebeu a bola ali, número 7 da equipe do Paraná. Tenta por ali. Foi desarmado, não preferiu voltar pra trás. Trabalhou a bola, voltou aqui pro seu número 10. Número 10, João Lucas. João jogou pra área, vai tirar de lá. Errou, buscou Gabriel. É escanteio. Escanteio para o Galo da BR. Esqueteio para o Paraná. Professor Haroldo está por ali, está meio preocupadão. Está bem, professor Luiz. Um abraço para o pessoal do distrito de Nova Estrela. Alô, os pessoal, os papais, pessoal de Nova Estrela em peso, acompanhando a gente. O CT lá em Nova Estrela, o nosso muito obrigado, pessoal que está nos acompanhando. Um abraço. Jogou a bola, chuveirou ali, Gabriel tentou na trave. Na trave, jogou a bola, o Galo da BR. Deu contra-ataque para a equipe do Rolim de Bora. Agora será, errou, bateu, dois, tenta por ali, tirou. Tira para fora, não quer saber de brincadeira, zaga do Paraná, não. Trabalha lá por baixo de novo, o Paraná. Vai chover a bola na área de novo, no Rolim de Bora. Sai, Gabriel, goleirão da equipe do Tigre da Zona da Mata. Esporte Digital e você, até vendo o futuro. Um abraço, pessoal de Paraná, acompanhando a gente também, os pais lá de Paraná. Um abraço, os papais aí. Um abraço, presidente do Gipa. Um abraço. Trabalha a bola, equipe do Paraná lá por baixo. Sou o número 5. Não foi nada. Segundo o Arthur. Tentou jogar pra frente. Pedro vai aparecer na cara do gol. Pedro vai um contra um. Joga pra fora. Não, tentou por ali. Pedro escorregou. Escorregou, Pedro. Tenta por ali de novo. É lateral para o Tigre. Trabalha a bola por ali, o time do Gabriel! Salva o goleirão do Tigre da Zona da Mata! Chega com perigo o Paraná! Chegou com perigo o time do Paraná! Salva o goleirão Gabriel para a equipe do Rolim de Moura. Vai chuveirar de novo a bola na área. A equipe do Paraná tentou de novo, vai tirar para fora. Chuta bem a equipe do Paraná no escanteio. Uma foi na trave, a outra deu trabalho para o goleiro Gabriel. Chega por ali, é desarmado o Paraná. Tem pressa a equipe do Tigre da Zona da Mata. Tem pressa a equipe do Tigre. Opa, foi lateral cobrado por ali, jogou para a área, Pedro vai dar na bola. Falta para a equipe do Rolim de Moura. Não gostou muito não a equipe do Paraná. Atleta está no chão, o professor Renato pediu para ser atendido por ali. Para você que está acompanhando nós aí, nosso muito obrigado. Quer ganhar R$100 do Pix? Galerinha, vamos lá, ajuda a gente, vamos curtir essa live aí, galera. Estamos com apenas 21 likes. Dê like aí, galera. Ajuda a gente compartilhando aí, marcando a gente no Instagram, tá? Aquele abraço aí pro nosso amigo Rian, do time de Paraná, beleza? Obrigado a cada um de vocês, Esporte Digital, a TV do Futuro e você. Sejam todos bem-vindos. Nosso muito obrigado. 33 minutos do primeiro tempo. 33 minutos do primeiro tempo.
Galera, já tivemos a primeira ganhadora do boné, tá? Mas quem fizer e mandar novamente o print aqui, compartilhar para 5 pessoas no WhatsApp, mandar o print aqui do WhatsApp que tá aparecendo aqui na tela, vai concorrer a outro boné. Só vir aqui retirar com a gente, beleza? Pode falar, Robson, quem é a ganhadora do boné, Robson? O nome do WhatsApp dela é escrito Cleide. Cleide? Isso, parabéns, é Cleide. Parabéns, Cleide, muito obrigado. Só vir retirar aqui com a gente no caçolão, tá? Obrigado, obrigado, Cleide. É isso aí, Dócio, muito obrigado. Falta para a equipe do Tigre da Zona da Mata. Deitou, chuveirou a bola, a equipe do Tigre para frente. 33 para 34 minutos do primeiro tempo. Trabalha a bola, a equipe é lateral para a equipe do Tigre. Pedro se machucou por ali. Falta muita falta, vai fazer muita falta para a equipe. O Pedrão, numeral 10 por aí, da equipe do Rony de Moura. O professor Luiz está conversando com ele, pediu para entrar já. O árbitro não conseguiu ver por ali, o Renato. É lateral para a equipe do Tigre. 34 minutos. Fala, Robson! Aí, Maicão, já subimos like para 25 agora, hein? Já temos com mais de 100 pessoas online aí, ao vivo, hein? Obrigado, obrigado, Rondônia. Obrigado, Brasil. Obrigado a todos vocês. Vem conosco, Esporte Digital da TV do Futuro, Robson! Quer dar um alô aí, Samuca? Os nossos diretores, técnicos das equipes, nosso muito obrigado por aqui com a gente. O Samuca tá concentrado ali. 34 minutos jogado para 35 minutos jogado. Trabalha a bola, equipe do Paraná pelo meio por ali. Joga demais esse numeral 6 da equipe do Paraná. Dá trabalho esse menino. Ele tinha que ser volante, tá jogando de lateral. Trabalha a bola por ali, equipe tentou, vai tirar para fora. Tira o Tigre da Zona da Mata. E o que você acha, Maicon? Do jeito que o jogo tá indo, o resultado vai para pênalti ou não? Eu acho que a equipe do time da Zona da Mata tá dando trabalho por ali. Não, o goleiro mandou seguir, o Pedro vai sair, a cara na cara do gol, vai tentar por ali. Pedro tentou por ali, tá no chão o jogador da equipe do Rony de Moura por lá, vai tentar lá. Pediu pra parar. Aí, moço, aqui a minha tia Cleide, aqui, ó. Vim retirar um boné aqui. Sua tia Cleide tá aqui? Fala com ele aí. Ela pediu pra vir retirar um boné aqui. Tá bom? Aí pede pra ele tirar a foto e pega do boné. Já temos um ganhador do boné do Rolê de Moura. Temos mais 9 bonés para sortear. Esporte Digital e você, TV do Futuro. Temos mais 9 ainda. Foram 10 bonés. Já temos um ganhador do Tigre. Aí, menino, ganhou o boné do Tigre dos Dona da Mata, o Rolê de Moura. Tem mais 9. Participa com a gente. Participa com a gente aí, Esporte Digital e você, TV do Futuro. Trabalha a bola, equipe do Paraná, vai sair na frente, tentou por ali, escorregou, se arrumou, bateu de longe, que perigo, chegou a equipe do Paraná, eu não consegui ver ali o tempo marcado pelo árbitro, 35 minutos jogado. Já estamos por conta do senhor árbitro, o senhor Renato. Não sei, não consegui ver aqui quantos tempos que ele deu. Trabalha a bola, a equipe do Paraná, chega por ali o Pedro. Não foi nada, segundo o árbitro da partida, continua. Tentou por ali, tentou, chutou de longe. Gol! Do Paraná, o galo da BR empata o jogo. Com os acréscimos, o galo da BR, o número 8, Caleb. Caleb do Paraná empata o jogo. 1-1, tudo igual na grandiosa final. 1-1, tudo igual. Trabalha a bola por ali pro Rio de Moura, tá 1-1. Vai tentar pra frente, já estamos por conta da arbitragem. Fez o gol a equipe do Paraná nos tempos de acréscimos. Tenta por ali a equipe do Paraná, empatou o jogo, Caleb. Tenta por ali, tentou proteger pro Dará, não conseguiu tirar. É lateral para a equipe do Galo da BR. Empata a equipe do Galo da BR. 1-1, a grande final do Sub-15. 1-1, a grande final do Sub-15.
Falta para a equipe do Tigre. Falta para a equipe do Tigre. Falta já arremessada para a equipe do Rolê de Moura. Já estamos por conta da arbitragem. Eu não consegui sinalizar ali o tempo de acréscimo, mas está 1-1. Já trabalha por ali a equipe do Tigre. Tentou por lá, não conseguiu. Fechou, conseguiu por ali, trabalhou. Deu certo, não. A equipe do Dois de Paraná salvou com a bola, tentou por ali. Tenta, fez bonito por ali, a equipe do Dois de Paraná perdeu a bola, tentou por ali, vai sobrar para a equipe do Rolim de Moura. Não consegue trabalhar a bola. É lateral para a equipe do Galo da PR. Trabalha por ali, que bonito, vai tentar, tá tentando a equipe do Galo da BR, escanteio para o Paraná, cresce a equipe do Galo da BR nos últimos minutos finais, a equipe do Paraná vai para cima nos últimos minutos finais, vai para cima a equipe do Paraná nos últimos minutos finais, é escanteio para a equipe do Galo da BR. Vai tentar por ali jogar a bola na área de novo a equipe do Galo da BR. Jogou para a área do Rolim de Moura. Vai ver quem sobe, quem subiu, tirou por ali. É novo escanteio. Escanteio novamente para o Paraná. É escanteio de novo para o Paraná. Maicão, vamos concorrer mais um boné aí? Já, meu amigo. Já nós vamos concorrer, sortear mais um boné, Robson. Trabalhou a equipe do Dois de Paraná, jogou para a área. Vamos ver quem sobe, subiu! Gabriel! A muralha, o goleirão do Rolim de Moura tá no chão, o árbitro não viu. Tá no chão o goleirão do Rolim de Moura. Tá no chão. Pode falar, Robson. Galera, vamos sortear mais um boné para quem ir lá no meu WhatsApp de novo e mandar a resposta. Queremos saber qual que é o nome do presidente da autarquia de esporte. Vamos ver se vocês estão por dentro. A pergunta aqui é só esportista, viu? Você sabe, Maicão? Opa, com certeza. Então é isso aí, galera. Quem responder lá no WhatsApp, tá aparecendo na tela aí da live, o nome do presidente da autarquia de esporte. O nome, não é o apelido, tá? O nome vai ganhar um boné. Beleza, Maicão? Beleza, beleza. Esporte Digital e você, a TV do futuro. Sejam todos bem-vindos. 1-1, tá pra final, primeiro tempo tá 1-1. Mas que lateral bem cobrado, hein, professor? Que lateral bem cobrado, hein? Já foi cobrado pro Gabriel, trava na bola aqui pro goleirão. Só vai proteger o goleirão, sai o goleirão Gabriel. Vai jogar pra área, tá sem o goleiro, o Rolim de Moura vai tentar de novo. Tira dali o Tigre da zona da mata. Apita o primeiro tempo. Esporte Digital e você é a TV do futuro. Conversar com o presidente da Câmara Municipal de Vereadores, Sidney. Seja bem-vindo, presidente. Está ao vivo pelo Esporte Digital. Boa noite. Boa noite. Boa noite, Mike. Boa noite a todos os ouvintes. Aí, presidente? Muito bom, muito bom. Estou torcendo aqui para o time de Nova Estrela, representando aí Rolim de Moura. Muito bom aí. Quero aqui já parabenizar o técnico e toda a torcida que se faz presente aqui do time de Rolim de Moura, que representa Nova Estrela. Parabéns, presidente da Câmara do nosso município, vereador Sidney da Lucena, está por aqui também. Tem mais um pessoal por aqui, os meninos estão com ele aqui, parabéns. Mostra a galera aí, meu diretor.
Para você que está chegando agora, o nosso muito obrigado. O nosso diretor está mostrando o pessoal que está com a gente por aí. Meu muito obrigado a cada um de vocês novamente. Se encerra o primeiro tempo de jogo, 1-1. A equipe do Rolim de Moura abriu para cá do jogo. Trabalha por ali, meu diretor vai lá levar pra galera. Vamos pra galera, vamos pra galera, meu diretor. Foi pra galera, meu diretor, no Esporte Digital. Temos mais promoção, tá, pessoal? Se vocês tirarem uma selfie aí e falar o nome do presidente da autarquia do esporte. O nome, tá? Passa aí o nome do presidente da autarquia de esporte, você vai concorrer a um boné. Esporte Digital e você, a TV do futuro. Nosso muito obrigado. Muito obrigado. 1-1. Será que nós vamos para os pênaltis, meu diretor? Tá 1-1, hein? Agradecer a cada um de vocês que estão com a gente. Nosso muito obrigado. Campeonato Rondoniense Sub-15 2023. Campeonato Rondoniense 2023. Sub-15. Rolim de Moura. Eixo Paraná. É o Tigre da Zona da Mata e o Galo da BR. O professor Luiz está conversando com seus meninos ali. Por lá, professor Tatatal também está conversando por lá. Que está chegando com a gente, nosso muito obrigado. Obrigado aos nossos parceiros que estão no nosso rodapé aí. Nosso muito obrigado a cada um de vocês. Lembrando que está acontecendo lá no ginásio Ninho do Pássaro também as quartas de final do campeonato feminino da Amerolim. Obrigado os papais que estão acompanhando a gente desde Paraná. Obrigado o pessoal que está acompanhando a gente do Distrito de Nova Estrela. Várias pessoas por aqui. Nosso muito obrigado. Também tem vários pais dos torcedores da equipe do Paraná aqui acompanhando seus filhos. No estádio hoje no Cassol. É a grandiosa final. Nosso muito obrigado. Primeiro minuto encerrado, primeiro tempo encerrado, primeiro tempo de jogo, 1 para o Tigre, 1 para o Jiparaná. O professor já está por ali, a equipe do Jiparaná está por ali também, o professor Tatatal trabalhando com a sua equipe, bateu um papo por ali também. Estádio Anjo Cassol, a equipe do Paraná já está voltando para campo. O professor Luiz está conversando ali ainda com a sua equipe. Para você que está chegando agora, nosso muito obrigado. Esporte Digital e você até mesmo no futuro. Tá por ali já a equipe do Galo da BR, equipe de azul, a equipe do Paraná. Também tá por ali o Tigre, o professor tá conversando ali. Para você que tá chegando agora, nosso muito obrigado. Agradecer aos nossos parceiros, nossos patrocinadores, o nosso muito obrigado a cada um de vocês
parceiro do Esporte Digital Ponto 10. O Tigre da Zona da Mata está empatando com o Galo da BR. Um a um para a cara do jogo. Um a um. Primeiro tempo foi encerrado, segundo tempo, intervalo do jogo. A equipe do Hoje Paraná está por ali. Estou por ali pelo meio do campo, a molecada do Hoje Paraná. A molecada do Hoje Paraná já está por ali. A arbitragem ainda não voltou para o campo. Esporte Digital e você, a TV do futuro. Para você que está chegando agora, nosso muito obrigado. 1 a 1 é a grandiosa final do Rondoniense Sub-15 2023. Professor trabalhando com a sua molecada por ali. Professor Luiz conversando com seus meninos por ali. A equipe do Giparaná já conversando ali pelo meio também. Então todo mundo por ali resenhando, conversando. O professor Luiz já liberou a molecada por ali. E a equipe do Giparaná, o professor Tatatão também está por ali. Galera, vamos sortear agora um caneco de chopp lá da Emporio Mix. O que você acha? Top, top, meu diretor. Qual obrigado, Emporio Mix, meu amigo Anderson Lins. Nosso muito obrigado. Qual pergunta, Marcão, nós vamos fazer para os caras agora? Uma bem qual difícil. O nome do estádio aqui em Rolim de Moura? Qual que é o nome do estádio que, nós que está estamos. Acontecendo nesse evento o nome agora? Completo, não é só o apelido não, isso. O nome. O nome, galera. Manda para nós, tira uma selfie, um chopp, meu amigo Robson. Isso, um caneco de chopp lá da Emporio Mix. Manda no WhatsApp. Emporio Mix. Lembrando que acabando o jogo aqui, vocês podem ir lá para Emporio Mix também, tá? Um a um para a cara do jogo, as duas equipes já voltando para campo. Um a um para a cara do jogo, as duas equipes já voltando para campo. Ah, o trio de arbitragem já está por ali também. O árbitro central, o senhor Renato, que é da cidade de Espigão do Oeste. Qual o nome do estádio que nós estamos transmitindo o jogo? Você vai concorrer a um chopp, meu diretor. Tá por ali já o árbitro central da partida. Já chegou por ali. Professor Renato, conversando com seus auxiliares, o Jailson e o Rosildo. Rosildo, que é assistente de Rolim de Moura. Muito bom, diga-se de passagem, o Rosildo. Obrigado aí para o Mix, que patrocinou para a gente 5 chopps, 5... Siga o copo de chope. Bora o Mix. Apita o árbitro, senhor Renato. Vamos para o segundo tempo. Segundo tempo de jogo. Trabalha a bola a equipe do Rolim de Moura. Tá 1 a 1 para você que chegou agora. Tá 1 a 1. Trabalha a bola por ali, a lateral para a equipe do Hoje Paraná. Já trabalha a bola por ali, a equipe do Hoje Paraná tentou por ali. Domina a bola, jogou por cima. Tentou, já jogou, tira a equipe do Rolim de Moura. Volta a bola de novo para a equipe do Hoje Paraná. É falta para o Tigre.
Falta para o Tigre, vai cobrar lá na área, Cauê. Cauê na bola. Vai chupar na área. Jogou a bola lá, tenta. Rolim de Moura tenta chegar por ali de novo. Tira a equipe 2 de Paraná, lateral para o Tigre da Zona da Mata. Trabalha a bola por ali, equipe do Rolim de Moura. O de Paraná vai aparecer na frente, número 9 da equipe do de Paraná. Vai tentar na frente, foi desarmado. Já voltou para trás a equipe do de Paraná de novo. A equipe do Galo da BR trabalha. Nos primeiros minutos, a total pressão da equipe do de Paraná. Tentou pular, deixou seguir o lance, o árbitro, o senhor Renato. Deu vantagem, foi desarmado. Tentou jogar para cima. Chegou a equipe do Rolim de Moura. Falta pro de Paraná. Falta para o de Paraná. Falta para a equipe do Galo da BR. Segundo tempo do jogo, segundo tempo de jogo. Falta para a equipe do Galo da BR. Bola, equipe do Galo da BR, vai chover a bola dentro da área do goleirão Gabriel. O goleirão Gabriel está preocupado por ali, o goleirão, a muralha da equipe do Rony de Moura. A muralha da equipe do Rony de Moura, o Gabriel está preocupado por ali. Quem está ali? Volta para a equipe do Paraná, autorizado já pelo árbitro da partida. Jogou para a área, tentou! Sai o guapo do Gabriel! 1-1, segundo tempo de jogo. Gabriel tenta, não acha ninguém, vai ter que rufar a bola para frente. Lateral para a equipe do Tigre. Lateral lá para a equipe 2 de Paraná novamente. Já cobrado pela equipe 2 de Paraná. Perdeu o Rolim de Moura, saca a bola. A equipe 2 de Paraná ainda sobrou com a bola por ali. Tenta tirar a equipe do Rolim de Moura, não consegue. Tentou por aí, vai tentar de novo agora. Contra-ataque para a equipe 2 de Paraná. Vai tentar por ali. Tira a zaga do Rolim de Moura. Tentou tirar, bateu. Tira a zaga do Rolim. Tenta o Pedro por ali, bate a cabeça com o Matheusão. Mas conseguiram recuperar ainda. Trabalhou a bola, vai dar contra-ataque para a equipe do Rolim de Moura. Agora vai dar contra-ataque para a equipe do Rolim de Moura. Tentou por ali. Pedro chegou na bola, vai tentar mais uma vez. Tentou Pedro. Só protege a equipe do Rolim de Moura. Jogou para a área. Sai o goleirão do de Paraná. 1-1, jogaço, jogaço. Trabalha a bola por ali, o Pedro da equipe do Rolim de Moura. É lateral. Lateral para a equipe do Rolim de Moura. Trabalha a bola por ali. Pedro no meio de dois, não conseguiu sair. Um a um para a cara do jogo, para você que está chegando agora. Esporte Digital e você, a TV do futuro. Falta, segundo árbitro da partida, senhor Renato. É grandiosa final, é 1-1 o jogo. É grandiosa final, é 1-1 o jogo. Trabalha por ali a equipe do Rolim de Moura, tentou chegar. Tenta tirar dali, chegou Pedro de novo na marcação. Tenta, salvou a bola, não foi nada. Segundo arbitragem, está valendo tudo, vai ser desarmado.
aí fica difícil. Se não conseguir controlar o jogo, seu Renato, fica difícil. Árbitro experiente, árbitro da federação e também da CBF tem que controlar o jogo. Você vai querer? Vai jogar a bola a equipe do Paraná lá dentro da área. Chuveirou a bola lá dentro. Tira o Tigre da zona da mata. Tirou por ali de novo a equipe do Tigre da zona da mata. Vai tentar por ali. Salvou a bola, Matheusão. Vai tentar o jogo por ali. A equipe do Rolinho de Moura vai tentar. Se jogou, meu irmão. Joga pra frente. Não quer saber de brincadeira, não. Parado o jogo. Matheusão, o jogador da equipe. Do Rolê de Bora tá no chão. Tá no chão ali o numeral 8, Malteuzão, da equipe do Rolê de Bora. O árbitro está parado o jogo, mais de 2 minutos, ele tinha que pedir para sair. Já pediu, Renato, o árbitro da partida. Saiu por ali o número 8, o Matheusão da equipe do Rony de Moura. Já trabalhada a bola para a equipe do Rio de Paraná. Tentou, vai rifar para frente, já rifou. O Tigre da zona da mata tira ali lá de trás. Tentou, vai sobrar para o número 9 por ali. Escorregou, mas deu certo ainda. Mandou seguir o jogo, o senhor árbitro da partida. Tá certo, deu vantagem no jogo, vamos pro jogo. É Esporte Digital. Tenta por ali. Puxou, 1, 2, lateral para o Paraná. Trabalha por ali a equipe do Paraná, vai tentar por ali. É jogo de final, é jogo de final, é jogo de final. É jogo de final. Chega por ali. O amarelinho, a equipe, número 15 da equipe do Rolê de Moura. Levou o amarelo. Renato chegou por ali, colocou ordem na casa. Pediu para o pessoal se afastar. Fez certo o árbitro da partida. Para você que está chegando agora, Esporte Digital e você, a TV do Futuro, sejam todos bem-vindos. Estádio Ângelo Cassol. Falta para a equipe do Rio Paraná. Falta para a equipe do Rio Paraná. Numeral 3 da equipe do Rio Paraná está na bola. Juan, isso mesmo, Juan, da equipe do Rio Paraná está na bola. Numeral 3. Vai chuveirar a bola para a área da equipe do Tigre da Zona da Mata, do Rolê de Moura, equipe do Rio Paraná. Já está autorizado para o senhor árbitro, o senhor Renato. Já está autorizado. Vai jogar a bola na área do Rolê de Moura, o Galo da BR. Jogou lá dentro da área do Rolê de Moura. Ficou todo mundo olhando. Ficou todo mundo olhando. Chegou por aqui nosso amigo Jailson, junto a sua esposa, sua família. Boa noite, Jailson, seja bem-vindo. Trabalha a bola, equipe do Rolê de Moura. Falta pro Tigre da zona da mata. A torcida vai à loucura. Vai à loucura a torcida do Tigre. Os pais torcedor estão por aqui, os pais torcedor. Esporte Digital e você, é a TV do futuro. Vai rifar a bola lá para dentro da área, agora do Galo da BR, equipe do Rolê de Moura. Autorizado, chutou para a área. Vamos ver quem sobe, não subiu ninguém não!
O goleirão do Jiparaná estava atento. Trabalha a bola para a equipe do Jiparaná. Para você que chegou agora, segundo tempo do jogo, 1-1. 1-1. Gente, seu Renato. Trabalha a bola, equipe. Filha com a galera, beleza? Dá aquela força pra gente. Vamos transmitir o melhor do futebol pra vocês aí, ó. Grande final hoje que tá acontecendo entre Rolim de Moura e Jiparaná. Vamos lá, galera. Obrigado. Obrigado a todos vocês que estão com a gente. Esporte Digital, a TV do Futuro. Vocês sejam todos bem-vindos. 1-1 pra cá no jogo, segundo tempo de jogo. Segundo tempo de jogo, quantos minutos jogados? Vamos ver aqui agora, meu diretor. Para você que está com a gente agora, muito obrigado. 11 minutos do segundo tempo, 11 minutos do segundo tempo. Esporte Digital, a TV do Futuro, sejam todos bem-vindos. Está por ali o atleta da equipe do Rolim de Moura, também o atleta da equipe do Jiparaná. O Renato, não sei se ele sinalizou para o pessoal entrar já do Rolim de Moura também, só do Jiparaná. É os dois atletas do Rolim de Moura. Um, viu? Eu não sei não, hein, meu amigo? Esse jogo tá cerrado. Eu acho que não vai dar tudo isso, não. Pelos meus cálculos aqui, vai pra pênalti. Parabéns à Federação do Estado de Rondônia, Fefer. Nosso muito obrigado a Fefer por ser parceiro do Esporte Digital Ponto 10. Muito obrigado a meu amigo Leandro Brat, coordenador da categoria de base do Estado de Rondônia, meu amigo Leandro Brat, que está aqui no estádio Ângelo Castão com a gente. Um abraço, meu amigo Leandro Brat. Obrigado e parabéns também à Autarquia Municipal de Esporte. O nosso muito obrigado. Obrigado aos nossos patrocinadores, os nossos parceiros que estão com a gente. Falta para a equipe do Rolim de Moura. Oi, Chup. Top, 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 top. Nosso muito obrigado para você que está com a gente. É lateral para a equipe do Tigre da Zona da Mata. É o Tigre da Zona da Mata versus a equipe do Galo da BR. 1-1 para a cara do jogo. Segundo tempo jogado. Obrigado, nosso amigo Joaninha. Joaninha também parceiro nosso aí do Esporte Digital. Nosso amigo Joaninha e família. Lateral para quem? 1-1. 1-1. Esporte Digital e você, a TV do futuro. Está assistindo lá em Sapezal do Mato Grosso. Gilberto, Ana Maria, a Maria e o Michael, lá de Sapezal. Aquele abraço, galera. Obrigado pela audiência aí. Maicão, é com você. Está sendo atendido ali o atleta da equipe do Rolim de Moura. Trabalhou por ali, equipe. Pediu para entrar o professor Renato, árbitro da partida. Renato, que é árbitro da cidade de Espigão do Oeste, faz parte também do quadro da CBF, da Federação do Estado de Rondônia. O Rosildo só é árbitro da federação. Auxiliar, desculpa. E o Joyson, também árbitro só da federação. O Renato é árbitro CBF. Obrigado a cada um de vocês, parceiro da gente. Nosso muito obrigado, Esporte Digital e você, a TV do Futuro, trazendo todas as informações. Fez a substituição ali, professor Tatatau, saiu do numeral 17 da equipe do Jiparaná e entrou no numeral 14. Muito forte o numeral 14 da equipe do Jiparaná, entrou agora. É tiro, arremesso de meta para a equipe. Opa, já cobrado já. Trabalha a bola a equipe do Jiparaná lá por baixo. Tenta sair por ali, não consegue. O Tigre vai tirar. Ronald tira por ali. Jiparaná não quer saber de brincadeira, não. Tira pra frente. Trabalha a bola por ali. Jogou no meio, não achou ninguém. Tenta por ali. É lateral para o Tigre. É lateral para o Tigre da Zona da Mata. Lateral para o Rolim de Moura. Rolim de Moura e Jiparaná. É o Tigre da Zona da Mata versus o Galo da BR.
Ceará que vai para os pênaltis, meu diretor. 15 minutos jogado para você que está acompanhando a gente aí. Curte aí, comenta aí. Vocês acham que vai para o pênalti? Vocês acham que vai dar Rolim de Moura? Vocês acham que vai dar Ache Paraná? Curte aí a nossa live, Esporte Digital ponto 10. Você, meu diretor, o que, é que você acha? Rapaz, pelo andamento que está indo aqui, vai para os pênaltis sem dúvida. E o Rolim de Moura tem sorte dos pênaltis, né, meu diretor? Isso aí, Maicão. Agradecer a todo mundo que está assistindo a gente aqui. Ó, estamos com mais de 140 pessoas online. Beleza? Obrigado, muito obrigado a todos. E vocês estão ouvindo que a torcida tá afoita. Vai lá, Maicon. Agora por aqui a equipe do Rony de Moura vai tentar salvar lá atrás. Ronald, ficou perigoso. Ronald tirou meia vida só. Tirou meia vida só o Ronald. Estamos aqui com o nosso amigo Patrick. Patrick, seja bem-vindo. Estádio lotado. Patrick também é da Autarquia Municipal de Esporte. Seja bem-vindo, Patrick. Opa, valeu, Maicon. Obrigado aí. Parabéns pela transmissão, né? Atingindo um público bastante grande aí. Tô vendo que vocês vão fazer uns sorteios de bonés pra rapaziada, pra galera que tá participando aí. Um bom jogo, uma grande final, né? Duas boas equipes, um a um aí. Tomara que o Rolim de Moura, que representa a nossa cidade, seja campeão, né? Nós torcemos para que a nossa cidade levante o troféu, porque nada mais justo do que a competição sendo realizada aqui, que uma equipe da cidade seja campeão. Obrigado, meu amigo. Reforça pra galera aí, pra... ninguém acertou o nome do Zanetti ainda, hein? Quem acertar o nome do Zanetti? É isso aí, rapaziada. Eu fiquei sabendo que quem acertar o nome do Zanetti vai ganhar um chopp. Eu vou dar uma dica pra vocês, começa com W. Olha aí a dica dada pro nosso amigo Patrick. Obrigado, Patrick. Sempre bem acessível aqui, o Esporte Digital é a TV do futuro e você. Segundo tempo de jogo, Rolim de Moura versus de Paraná. Segundo tempo de jogo, Rolim de Moura versus de Paraná. É o Tigre da Zona da Mata versus a equipe do Galo da BR. Trabalha a bola por ali, equipe do Galo da BR. Tenta por ali, não consegue. Não foi nada, segundo árbitro da partida. Trabalha a bola já por ali. Estádio bem lotado, os pais por aqui, os torcedores também. Obrigado a vocês, os papais que estão com a gente aí acompanhando. O pessoal de Nova Estrela, nosso muito obrigado. Agradecer a cada um de vocês. Agradecer também o nosso amigo Joaninha. Joaninha que é parceiro agora do Esporte Digital. Joaninha do Estádio Castelão. É, Joaninha agora é nosso parceiro também. Joaninha que cuida aqui do estádio. Cara muito bacana. Ele com a família dele por aqui. Parceiro nosso aqui, o Joaninha. Falta para a equipe do Galo da BR. Falta lá para a equipe do Galo da BR, segundo árbitro, o senhor Renato. Falta para a equipe do Galo da BR, vai chuveirar o Galo da BR, a bola aí dentro da área do Tigre da Zona da Mata. Giparaná e Rolim de Moura, Giparaná e Rolim de Moura, a equipe do Giparaná, uniforme azul, a equipe do Rolim de Moura e cobre branco com os meios verdes. Vai chuveirar a bola lá dentro da área, tem que ficar atento o goleirão Gabriel, vai tentar lá na área, tentou, jogou para a área... Passou por ninguém, quem vai tirar? Sai o goleirão Gabriel dela, o goleirão! Goleirão Gabriel saiu! Renato chegou por ali! Fluminense foi campeão! Fluminense campeão da Libertadores, parabéns a toda a torcida do Fluminense! Tricolor das Laranjeiras, parabéns Fluminense! Ele é Fluminense, Patrick. Tricolor das Laranjeiras é campeão da Libertadores. Parabéns a toda a torcida do Fluminense. Engraçado que os flamenguistas estão meio tristes. Eu não sei porquê. Bola no Tigre da Zona da Mata. Quantos minutos jogados? Vamos ver agora por aqui, meu diretor. Segundo tempo de jogo, Esporte Digital e você é a TV do futuro. Trabalha a bola a equipe do Galo da BR por ali. Não consegue sair com a bola, o Tigre prende a bola por ali. Vai sair lá na frente, numeral 10 da equipe. Não é lateral pro Tigre. 1-1 pra cara do jogo. Esporte Digital e você somos a TV do futuro. A torcida grita Rolim, a torcida grita Rolim. Trabalha a bola por aqui. É lateral para a equipe do Galo da BR. É lateral para a equipe do Galo da BR por ali. Está na bola o número 27 da equipe do Galo da BR. Já cobrado por ali.
tentou, segurou um, segurou outro, tá valendo tudo, tentou por ali. Esse 14 eu falei que ele joga muito. Tirou a bola por lá. Gabriel, o goleirão salva! As mães torcedoras vai à loucura! Trabalha agora o Tigre da Zona da Mata. Elson ganhou a caneca de chope lá na Emporio Mix. Ele acertou o nome do Zanetti, tá? Pra quem não sabe, o nome do professor Zanetti é William Zanetti, conforme diz nosso amigo Patrick aqui. É isso, Patrick? Exatamente, o nome do Zanetti é William Zanetti. Obrigadão, vamos continuar a transmissão aí, hein? É com você, Mike. Top, top, obrigado meu diretor, obrigado Robson, obrigado Sabuca, a equipe top da Esporte Digital. Meu diretor Sabuca tá com fome, mas a Cíntia tá cuidando dele. Vai chover a bola a equipe do Rony de Moura lá pra dentro da área da equipe do Galo da BR. Vai chover a bola da equipe do Rony de Moura. Vai chover a bola o Rony de Moura pra equipe do Galo da BR. Vai jogar lá pra dentro. Vai tentar jogar lá dentro da equipe do Rony de Moura. A torcida vai com ela, a torcida vai junto. A torcida do Rony de Moura vai junto. Vai chover lá pra dentro da área, vai tentar. O Rony de Moura vai jogar a bola dentro da área do time. O Galo da BR vai jogar, cruzamento, jogou pra área! Sai o goleirão! Em dois tempos prende a bola o goleirão! Pra você que tá chegando com a gente, nosso muito obrigado! Muito obrigado a cada um de vocês! Tentou jogar a bola, se deixar esse 14 sozinho, ele faz, tá? Se deixar esse 14 do Jiparaná sozinho, ele faz. Joga muito esse 14, eu já falei pra marcar ele. Joga demais esse menino 14 que entrou para o segundo tempo do jogo pra você. É lateral pra equipe do Galo da BR. É lateral pra equipe do Galo da BR. O árbitro pediu pra parar por ali. O senhor Rosildo, o auxiliar número 1, pediu pra parar por ali. Rosildo tá por ali, o assistente número 1. O Rosildo, que é da Federação do Estado de Rondônia. O árbitro Renato Surapo é da CBF, do quadro da CBF. Esporte Digital e você, a TV do Futuro. É lateral para a equipe do Galo da BR, a equipe desde Paraná. Já autorizou o senhor Renato. Lateral para a equipe do Paraná, equipe do Galo da BR. Esse 14 tem que marcar ele, eu já falei, joga demais esse 14 da equipe do Paraná. Trabalha a bola a equipe do Rony de Moura, tenta sair lá por cima a equipe do Rony de Moura. Trabalhou a bola por lá, vai tentar chover lá na frente não. Tem que tirar daí, tem que tirar daí. Segundo tempo do jogo para você que está agora com a gente. Chega para cá, vai tentar de novo, uma, duas. É lateral para o Galo da BR. Para 24 minutos jogado o futebol pra você, chega pra cá, Esporte Digital, a TV do Futuro. 23 minutos para 24 minutos do jogo. Tenta tirar por ali a equipe do Rony de Moura. Chegou por ali, tentou desarmar, bateu no árbitro. Bateu no senhor Renato, árbitro da partida. Já tentou por ali, já cobrou de novo. Já foi cobrado, tem que marcar esse 14. Ele joga muito, já falei, já vi os dois jogos dessa equipe do de Paraná, cruzou pra dentro da área. Equipe do de Paraná, Gabriel cata o goleiro do Rony de Moura. A muralha do Rony de Moura, goleirão Gabriel. Trabalha a bola a equipe do de Paraná, pro lado de baixo de novo. A equipe do de Paraná trabalha a bola. Tenta por ali, conseguiu salvar a equipe do de Paraná, o lateral. Pressiona a equipe do Rony de Moura pelo meio, vai tentar virar pelo lado de cá, trabalhou a bola com o número 14, que eu falei que tem que marcar ele, né? Eu venho falando, tenta por ali, salvou, mas foi forte demais. Não, professor, não saiu não. Trabalha a bola por ali. A equipe do Rony de Moura. Falta segundo árbitro da partida. Não gostou não, número 7 da equipe do de Paraná. Jean. A bola vai ser chuveirada lá dentro de novo da área da equipe do de Paraná. É o Tigre da Zona da Mata versus a equipe do Galo da BR. É o Rony de Moura versus o de Paraná. Já foi cobrada já. Opa! Opa, professor! Sem bola! Vai jogar lá dentro, o Pedro jogou pra dentro da área, tentou!
chega com toda a pressão a equipe do Rolim de Moura. 25 minutos do segundo tempo. É com você, Robson. Vamos fazer mais uma pergunta aqui para quem souber responder, vai ganhar mais um boné. Nossa, beleza? Amigo Nédio Brad passando por aqui, um abraço. Vou passar para o Patrick aqui. O Patrick vai fazer uma pergunta bem difícil aqui referente ao time. Vamos ver se vocês sabem a resposta. Agora a bola, equipe do Hoje Paraná, por lá, vai tentar chegar no gol. Em que ano que o Rolim de Moura foi fundado? O ano que o Rolim de Moura foi fundado. Aí, galera, para quem acertar em que ano o Rolim de Moura foi fundado, mandar aqui no WhatsApp, vai ganhar um boné, beleza? Lateral para a equipe do Galo da BR. Lateral para a equipe do Galo da BR, já cobrado por ali. A equipe do Hoje Paraná já cobrou o lateral. Vai jogar para a área do Rolim de Moura. Tentou Gabriel. Pega o goleirão do Tigre da Zona da Mata. Já lançou para frente também o Gabriel. Já soltou para frente. Vai dar contra-ataque para o Rolim de Moura. Matheusão chegou por lá. Tira para fora a equipe do Hoje Paraná. Esporte Digital e você é a TV do futuro. Para você que está acompanhando com a gente, ajuda a gente aí, compartilha, manda recado, manda mensagem, fala que é mãe, que é pai, que é tio, que conhece o jogador. Nosso muito obrigado. Muito obrigado também à minha equipe do Esporte Digital. Parabéns à FEFER, Federação do Estado de Rondônia. Nosso muito obrigado à FEFER. Esporte Digital e você trabalhando com a bola por ali. Trabalha a bola, a equipe do Tigre na Zona da Mata, vai jogar para a área, pegou o jogador do Rolim de Moura. Vai dar contra-ataque não, cuidado, tem que tirar a bola do Rolim de Moura, trabalha por ali o de Paraná. De Paraná é muito forte. Tá na final, não é à toa a equipe do Giparaná, o Galo da BR. Trabalha por ali, domina no peito, vai tentar por ali. Ficou pra equipe do Rolim de Moura, trabalha a bola por ali. Perdeu o tempo da bola, escorregou. Abraçou um abraçou o outro abraçou o outro. O seu Renato chegou e marcou falta. Já lançou por ali. Tira por ali, Ronald, tentou por ali. Trabalha a bola do equipe do Giparaná. Tenta por ali a equipe do Paraná furar a equipe, a zaga da equipe do Rolim de Moura. Não consegue, ter que voltar a bola lá por trás. Tenta por ali. Será que nós vamos pros pênaltis, meu diretor? Fala aí, Robson. Tá pegado e é isso que vai dar. Obrigado, meu diretor, participando com a gente. Seja todo bem-vindo, Esporte Digital é a TV do futuro. Trabalha a bola por ali. Esse número 14 tem que marcar ele mesmo. Eu já falei contra ele, entrou. Esse moleque entrou nos outros jogos, jogou muito. Não foi nada. O professor Tatatão ficou bravo por ali. A equipe do Rolim de Moura vai tentar chegar. Tenta, opa, que prendeu a bola, vai tentar chegar por ali. A equipe do Rolim de Moura, o seu bandeira não tá valendo mais nada. Não tá valendo mais nada. Não tá valendo mais nada. Não tá valendo mais nada, levantou a bandeira o Sr. Rosildo, o assistente número 1. Demorou para acompanhar o Arthur, seu Renato. Sete. 28 minutos do segundo tempo. 28 minutos do segundo tempo. Pessoal tá por aqui, os pais torcedor tá eufóricos, pessoal de Rolim de Moura, o nosso muito obrigado em nome do Esporte Digital, uma TV do futuro. A minha equipe, muito obrigado ao Samuca Digital, obrigado ao Robson, a equipe do Esporte Digital. O nosso muito obrigado a vocês. 1-1, será que nós vamos pro pênalti? Está 1-1. Foi lateral, segundo o assistente número 1, o senhor Rosildo. Vai cobrar a bola a equipe do Galo da BR, autorizou o senhor árbitro, senhor Renato. Trabalha a bola aqui para a equipe do Hoje Paraná. Tenta por ali a equipe do Hoje Paraná. Vai tentar. Falta para a equipe do Hoje Paraná. É total pressão da equipe do Hoje Paraná. 30 minutos do segundo tempo. Tem 5 minutos a equipe do Rolim de Moura.
Ih, esse paredão tampa eu ali. Esse pé direito ali tampou eu ali e já foi lá. Vai jogar a bola a equipe do Paraná para do Tigre da Zona da Mata. Vai jogar a bola o Galo da BR lá na área. O Tigre da Zona da Mata vai tentar por ali. O Rolinho de Moura tem que tomar cuidado. O goleirão Gabriel tá atento por ali. Meteu três da barreira. Meteu três da barreira. O goleirão da equipe do Rolinho de Moura. O equipe do Paraná vai meter a bola. 31 minutos do segundo tempo. Trabalhou. Passa o Bento. 32 minutos. Do segundo tempo, será que vai pros pênaltis? Curte aí, manda um abraço pra gente, manda um alô, comenta por aí, Esporte Digital e Você TV do Futuro Nosso, muito obrigado a cada um de vocês que estão com a gente, muito obrigado a minha equipe, muito obrigado a todos vocês, trabalha por aí, é bola a equipe do Hoje Paraná, tentou por ali, pegou um, dois, o árbitro mandou seguir o jogo, disse que não foi nada, trabalhou, Pedro por ali, tentou, o Matheusão vai sair da cara do gol, Matheusão! Não foi nada, segundo o árbitro, não foi nada, segundo o árbitro. Não foi nada, segundo árbitro da partida. É lateral para a equipe do Tigre da Zona da Mata. 1-1, será que vai para os pênaltis? Você que está nos acompanhando, nosso muito obrigado. 1-1, será que vai para os pênaltis? Michael. Galera, estamos com mais de 160 pessoas simultâneas nesse exato momento, viu? Muito obrigado pela audiência. Vamos para cima. Vamos pra cima, Tigre da Zona da Mata, vai tentar por lá, escanteio, escanteio ou lateral, escanteio, vai chuveirar a bola dentro da área do Galo da BR, a equipe do Rolim de Moura, vai chuveirar a bola, a equipe do Rolim de Moura lá dentro, será que agora vai chuveirar a bola por lá, vai tentar a bola por lá, a equipe do Rolim de Moura, 33 minutos do segundo tempo, chuveirou a bola, não subiu ninguém! Não chegou ninguém! É lateral! É lateral? O que o Bandeira deu lá? Confundiu até eu, senhor Bandeira, agora. É lateral para a equipe do Tigre da Zona da Mata. Trabalha por lá a equipe do Tigre da Zona da Mata. Tentou por ali. Opa, outro lateral para a equipe do Tigre. Outro lateral para a equipe do Tigre do Zona da Mata, o Rolim de Moura. 33 minutos do segundo tempo, tem mais 2 minutos e os acréscimos. Será que vai para os pênaltis, meu diretor? Será que vai para os pênaltis, meu diretor? Tá fervendo o jogo, a galera tá delirando aqui ao redor, todo mundo tá ouvindo aí, ó. E muito obrigado de novo pela audiência, passamos de 170 pessoas simultâneas. Beleza? Obrigado. 5 minutos deu tempo, senhor Renato. 5 minutos deu tempo de acréscimo, senhor Renato. Ele sinalizou de lá. 1, 2, 3, 4, 5 minutos deu o árbitro, senhor Renato, o árbitro da partida. Trabalha a bola, equipe do... Obrigado, Robson. Robson nos ajudando por aqui. Esporte Digital, você é a TV do Futuro. Sejam todos bem-vindos. Robson, tem mais bonés por aqui? Tem bastante boné aqui, Marcão. Marcão, a resposta aqui, ninguém acertou ainda, tá? Em que ano foi fundado o clube Rolim de Moura Futebol Clube? Galera, compartilha a live aí pra gente. Possivelmente nós vamos ir pra pênalti. Vamos assistir essa disputa de perto, viu? Compartilha aí, galera, com todo mundo. Nos ajuda aí. Trabalha a bola, equipe do Paraná. Tem muito jogo ainda aí, meu diretor. Tem muito jogo ainda. Vai tentar tirar por ali. Tira pra fora a equipe do Rolim de Moura. Esporte Digital e você. É a TV do Futuro. Top. Agradecer a minha equipe. Agradecer os meus diretores. Opa! É escanteio para a equipe do Galo da BR. Escanteio para a equipe do Galo da BR. Vai chuveirar a bola a equipe do Galo da BR lá dentro da área da equipe do Tigre da Zona da Mata. Tem que tomar cuidado da equipe do Rolim de Moura. A equipe do Galo da BR é muito forte nos escanteios.
A equipe do Galo da BR é muito forte dos escanteios. Tem que tomar cuidado, já foi chuveirada, a bola vai tentar por lá. Quem sobe? Ninguém subiu nela. Nossa, muito obrigado a cada um de vocês. É o Esporte Digital, estamos ao vivo. Manda aí, comenta com a gente, manda like, comenta por aí. Manda um abraço pra nós aí. Tentou por ali a equipe do Rolim de Moura. O goleirão do Jiparaná saiu por ali. Ganhar o boné, tá? Ela acertou o ano que o clube foi fundado. Quem que ganhou, meu diretor? Se eu não me engano, é a Cleide. Deixa eu só verificar de novo aqui. Isso, é o WhatsApp aqui da Cleide. A Cleide acertou. O ano que foi fundado o clube do Rolim de Moura foi em 2002, segundo o presidente Anderson Lins. Opa, então vamos nós vir pra cá. Obrigado, nosso presidente Anderson Lins. Obrigado a todos vocês. É o Esporte Digital, até mesmo do futuro e você. Minutos finais do jogo. 36 minutos para 37 minutos do segundo tempo. Opa! Não foi nada, segundo o árbitro. 37 minutos cravado, 37 minutos do segundo tempo. Trabalha por ali a equipe do Rolim de Moura, chega por ali, o goleirão Gabriel saiu, é perigoso o Gabriel. O goleirão Gabriel ficou assistindo o jogo. Para você que está acompanhando a gente, nosso muito obrigado. É a TV do futuro, é a Esporte Digital. É a TV do futuro, é a Esporte Digital. Para fora, que perigo! Que perigo, passou o Rolim de Moura agora. Que é isso, Rolim de Moura? Acertaram, é 2002. Muito obrigado pela participação. Trabalha a bola por ali, Matheus, tentou desviar, aquela bola vai aparecer lá na frente, vai chegar a equipe do Rolim de Moura, vai trabalhar na bola. Vai trabalhar a equipe, a bola do Rolim de Moura. Pra fora, lateral para o Tigre. Lateral para o Tigre da Zona da Mata. Rolim de Moura, Futebol Clube. Será, meu diretor? Sabuca está dizendo que é pênalti. Está sendo atendido um atleta da equipe ali, do Jiparaná. Segundo tempo de jogo. ...38 para 39, vai cravar os 39 minutos, vai faltar um minuto daí. ...39 minutos jogado, falta um minuto, porque o árbitro deu mais 4. ...39 minutos jogado, temos um minuto para encerrar o jogo. Temos um minuto para encerrar o jogo. Esporte Digital, Bate Medo, Futuro e você. Trabalha a bola para ali, lateral para a equipe do Galo da BR. Trabalha a bola por ali, equipe do Galo da BR. Vai tentar por ali. Pediu a bola, seu Renato. Vamos para os pênaltis. Vamos para os pênaltis, meu diretor. Pede a liberação para você entrar muito mais. Vamos liberar agora. Vamos descer, mais. Vamos para os pênaltis! Obrigado a todos vocês que estão nos acompanhando, Esporte Digital, a TV do Futuro, você é o nosso, muito obrigado! Vai para os pênaltis, o Galo da BR contra a equipe do Rolim de Moura. Nédio, chama o Leandro para mim. Vamos para o pênalti entre as duas equipes do Rolim de Moura e o Galo da BR, o Tigre da Zona da Mata versus... Minha equipe está vindo lá, tá? Estamos por aqui já.
arrumar aqui, deixar prontinho já do jeito. O que você quer? Microfone. Não trouxe não. Pega lá. Vamos para os pênaltis, para você que está chegando agora. Estádio Ângelo Lucas Sol, Rolê de Moura, equipe do Tigre da Zona da Mata versus a equipe do Galo da BR, vai para os pênaltis. Campeonato Rondoniense. Vou pegar a entrevista do professor do Rolinho ali. Professor, boa noite. Boa noite. Estamos aqui com o professor Luiz. Professor, agora pênalti, né? Jogou muito a equipe do Rolê de Moura, trabalhar com a molecada, meio cansado. Fala com a gente, Esporte Digital. Boa noite, professor. Parabéns. Obrigado, aos ouvintes do... Esporte Digital. Esporte Digital. Ah, rapaz, esse negócio de jogar duas partidas no mesmo dia, você viu aí o cansaço. E eu levei um azar ainda que pegaram meu esquerdo no meio do jogo. Machucou, né? É o maestro do meu time e acabou dando problema, né? Mas tá bom. Conseguimos segurar aí e vamos pros pênaltis agora e tentar ser campeão. Parabéns, Esporte Digital. Obrigado. Tá por aqui para trazer todas essas informações para vocês. É a TV do futuro e você em Rolê de Moura. Obrigado a todos vocês que estão nos acompanhando simultaneamente pelo Esporte Digital. É a TV do futuro, Rolê de Moura. Vamos para os pênaltis. O Renato tá por ali, o árbitro da partida. Vamos ver sobre a escolha dos árbitros. Os capitães das equipes vão escolher os lados que vão bater. Vai tentar por ali. O senhor árbitro, o senhor Renato, está por ali, vai tentar conversar com os capitães das equipes. Parabéns à arbitragem. Parabéns, arbitragem, parabéns. Só o microfone, por favor. Só o microfone. Um abraço aí pro Paulão que tá assistindo lá em São Paulo. Alô, Paulão que tá assistindo nós lá em São Paulo. Pera aí, o torcedor aqui do Esporte Digital tem vez. Fala com a gente. E aí, Paulão, aquele abraço aí em São Paulo, em São Bernardo do Campo aí, diretoria do Ás de Ouro. Tá assistindo o jogo aqui, presenteando nós aí, ó. É isso aqui da Esporte Digital, o pessoal tem voz aqui com a gente, meu diretor. O pessoal aqui do Esporte Digital tem voz. Para você que está acompanhando a gente, nosso muito obrigado. Esporte Digital, para a TV do futuro e você. Meu muito obrigado à minha diretoria. Meu muito obrigado a todos vocês. Parabéns à Autarquia Municipal de Esporte. Parabéns a cada um de vocês que estão trabalhando junto com a gente. É isso aí, ó. Olha a galera na arquibancada. Olha o povo lindo. Todo mundo na expectativa aqui, galera. Galera, vamos lá. Falta pouco para bater 200 views. Nos ajuda aí, compartilha o link que já já vai ter penalidade. Manda um alô para o Wilson Beaz, a família do Cauê, do Rolinho de Moura. Pera aí, vem cá, fala com a gente, vem cá. Pessoal do Cauê, meu diretor, fala com a gente aqui. Mandar um abraço para a galera de Rolinho de Moura, jogadores, pessoal de Ministro Andreas, a família do Cauê, veio aqui só presenciar o jogo e estamos gostando. Parabéns, Esporte Digital. Agradeço vocês, nosso muito obrigado. Aqui vocês têm voz. Aqui vocês têm voz. Chega pra cá, o Esporte Digital é a TV do futuro. Aqui vocês têm voz. Parabéns às duas equipes. Obrigado à comissão técnica das duas equipes, tanto a equipe do Rolê de Moura contra a equipe do Hoje Paraná. Nosso muito obrigado. Vamos falar com o professor Tatatão rapidinho ali, meu diretor. Não pode entrar, não. Acho que nós não podemos ir lá, né? Não, vou esperar para o pessoal chegar, deixa ele se organizar por lá. Nós não podemos pisar na grama. É verdade, verdade, verdade. Bem lembrado, meu diretor, bem lembrado. Esporte Digital e você é a TV do futuro. Vamos só esperar eles decidirem qual lado que vai bater os pênaltis. Vai bater, exatamente. Os dois capitães vão decidir por ali. O árbitro da partida, eu sou o Renato. Pode ficar. Vai decidir ainda, meu diretor. Vai chamar os dois capitão ainda para decidir. Tá ali por ali o capitão da equipe do Rolê de Moura. O Pedro também tá por ali. E vai chamar o capitão da equipe do Hoje Paraná. Já estamos mostrando ali. Obrigado mais uma vez à Federação do Estado de Rondônia, FEFER. O nosso muito obrigado em nome do Esporte Digital, mas também do futuro, obrigado. Obrigado também à Autarquia Municipal de Esporte, professor William Zanetti. Está fazendo o sorteio agora ali, meu diretor, com os dois capitão. E agradecer também a presença aí do Patrick, que está sempre nos ajudando na Autarquia do Esporte, tá?
Obrigado, Patrick. Parceiro nosso aí, o grande Patrick tá por aqui também. Presidente Mercado, agradecer aos papais que estão com a gente por aí, meu diretor. Agradecer também aos polícias militares que vêm fazer a segurança no local, tá? Parabéns à Polícia Militar, ao 10º Batalhão da Polícia Militar em Rolim de Moura. É, ele falou que a gente não pode passar da grama. Isso, nós vamos lá. Obrigado. É isso aí, galera. Vamos chegar um pouco mais perto ali e se posicionar onde vai ser a cobrança de professor, pênalti. Professor, vai ser por sequência? Boa noite, boa noite. Não foi passado, não. Vai ser por sequência? Não. Belíssimo ângulo pra vocês aqui, viu, galera? Vamos organizar aqui, deixar tudo pronto. Só um minutinho, Maicão, pode ir falando aí, internet a galera aí. Obrigado a cada um de vocês. Lembrando que o Rondoniense Sub-15 tem uma parceria FEFER, Federação do Estado de Rondônia, Autarquia Municipal de Esporte, Prefeitura Municipal. Muito obrigado a todos os envolvidos. E nós do Esporte Digital temos a honra, a satisfação de estar trabalhando com vocês para poder divulgar. Parabéns à equipe deste Paraná, parabéns à equipe do Rolim de Moura, o Galo da BR e também as equipes que estão presentes com a gente. Galera, como vocês podem ver, o placar já está na tela, beleza? Vamos acompanhar agora as cobranças de pênalti que já vai começar, Maicão. Foi feito o sorteio por ali, vai começar a equipe do Rolim de Moura, o Pedro está na bola, o capitão da equipe, o Pedro está na bola. É isso mesmo, para você que está chegando agora, a final vai ser decidida nos pênaltis. Rolim de Moura e Jiparaná, o Tigre da Zona da Mata e o Galo da BR. Galo da BR e Tigre da Zona da Mata. As decisões, Pedro foi liberado pela arbitragem para bater Pedro. Tá liberado, bateu Pedro. Gol! Pedro do Rolim de Moura. Põe a na gaveta, número 10 da equipe do Rolim de Moura, Pedro. A equipe do Jiparaná tá ali, o número 3, está indo para bater a bola. Gabriel, a mulher, o goleirão da equipe do Rolim de Moura tá por ali. A torcida grita lá em cima. Juan, número 3 da equipe do Jiparaná. A torcida grita lá em cima. E a galera grita o nome do Pedro, viu? Grita o nome do Pedro. E agora o Juan vai bater na bola ali, meu diretor. Vai bater na bola, a equipe do Jiparaná. Número 3, Gabriel no gol. A galera vai chutar pra cima, vai tentar. Vai chutar o número 3 da equipe do Galo da BR. Bateu. Gol do Galo da BR no Jiparaná. E é isso aí, tá 1-1 agora, Maico. Obrigado a todos vocês, mais uma vez o nosso muito obrigado a cada um de vocês, Esporte Digital, a TV do Futuro. Mais de 208 pessoas. Gente, quem vai ganhar? Quem vai ganhar? Rolim de Moura ou Jiparaná? Comenta aí, manda aí pra gente. Rolim de Moura ou Jiparaná? Tigre da BR ou Tigre da Zona da Mata ou Galo da BR? Ou Galo da BR ou Tigre da Zona da Mata? Duas equipes fortíssimas! Duas equipes fortíssimas, meu diretor Robson! E é isso aí, Marcão. Já está se posicionando o próximo jogador do Rolim de Moura para cobrar o segundo pênalti, viu? Tá na bola a equipe do Rolim de Moura ali para cobrar o pênalti. Tá na bola também o goleirão ali da equipe do Jiparaná. A muralha da equipe do Jiparaná tá no gol por ali também o goleirão. Tá no gol também ali. O Rolim de Moura vai tentar chutar. Com o numeral 7. Cauê, número 7 da bola do Rolim de Moura, bateu! Gol! Cauê, número 7! E é mais um gol para a equipe de Rolim de Moura, contando 2 gols marcados. Obrigado a você que está com a gente, nossos patrocinadores. Obrigado a nossa patrocinadora oficial, Rolinete Fibras, o nosso muito obrigado. Parabéns aos papais e aos torcedores que estão por aqui no estádio Ângelo Cassol, o nosso muito obrigado. Obrigado a cada um de vocês, os esportistas de Rolim de Moura, os amantes do futebol. Nosso muito obrigado. Muito obrigado pela audiência. Muito obrigado pela audiência. É o Esporte TV em você. É a TV do futuro. Vai para a bola a equipe do Jiparaná, na bola ali, o número 7 da equipe do Jiparaná. Vou caçar aqui agora para vocês que estão chegando com a gente agora. O número 7 é o Jean. Jean da equipe do Galo da BR. Não, é o número 4, desculpa. Desculpa, é o Murilo. Número 4, Murilo bateu! Gol! Gabriel da equipe do Rolim de Moura! Fecha a muralha do Rolim de Moura, Gabriel! Fecha o gol! Gabriel, o goleirão da equipe do Rolim de Moura! Fecha o gol! Meu diretor!
vitória você! Que linda defesa, Maico! Gabriel brilhando aí. Esse é o nosso goleiro, hein? Representando a cidade, Maico. Vai dar Rolim de Moura. Esporte Digital e você é a TV do futuro. Obrigado aos papais de Ji-Paraná que estão acompanhando a nossa live. O pessoal de Ji-Paraná, nosso muito obrigado. Obrigado, pessoal do mundo, viu, o diretor? Pessoal de Portugal estava acompanhando a gente também. Pessoal é que o pessoal não consegue enxergar quem está na arquibancada. Está todo mundo afoito. Está todo mundo, nosso muito obrigado. Esperando um grande resultado. Rolim de Moura agora. Está na bola, vou caçar o numeral dele aqui para mim poder acompanhar e ajudar vocês. É o numeral 2 da equipe do Rolim de Moura. O nome dele é o Ronald. Ronald na bola. Preparou o Ronald, já foi abandonado. Bateu o Ronald. Gol! Ronald, número 2 para a equipe do Rolim de Moura. É com você, meu diretor. É isso aí, Maico. Estamos com 3 gols marcados, nenhum gol errado pelo Rolim de Moura e nenhuma defesa do goleiro, viu? E o Ji-Paraná já foi perdido um pênalti. Já foi perdido o pênalti, agora o Galo da BR vai bater um outro pênalti, o numeral 5 do Galo da BR. Giovani da bola, o Galo da BR vai bater o pênalti ali. Giovani. Como que é o nome do goleiro de Rolim de Moura? Gabriel. Fera Grande Gabriel fez a defesa pro Rolim. Tenta por ali o Giovani na bola, vai ser autorizado pelo árbitro, o senhor Renato. Vai ser autorizado o senhor Renato. Vai ser autorizado ali pelo senhor Renato. Vai ser autorizado, bateu pra bola, Gabriel tá por ali. Giovani vai tentar bater! Gabriel do Tigre da Zona da Mata! Que é isso? O Rolim de Moura é campeão! Que é isso, Marco? Joga a galera torcida, tá delirando! Joga pra torcida! Vamos deixar a câmera parada para não perder nosso ângulo, senão nós vamos mostrar a torcida. Tá então, pai, o cara invadindo o campo! O Tigre da Zona da Mata se fazer é campeão! O Tigre da Zona da Mata se fazer, o Matheusão é campeão, o Tigre! Bola no pé, vamos ver! O Tigre da Zona da Mata se fazer é campeão! Vai tentar a bola por ali, o Matheusão número 8! Se fazer campeão, o Tigre da Zona da Mata. Se fazer campeão, a equipe do Tigre da Zona da Mata. A torcida bateu pelo gol, bateu. Pra fora! Não faz isso, não. Não faz isso, não, Matheusão. Você quer matar o povo, meu diretor. É com você, Robson. E errou cobrança de pênalti o time de Rolim de Moura. Ainda tem chance a equipe de Ji-Paraná, viu? Tem chance a equipe de Ji-Paraná. Não pode errar a equipe de Ji-Paraná, viu, Robson? A enquanto equipe de tiver Paraná chance, tem que fazer e torcer pro Rolim de Moura errar o outro. A fortíssima equipe desde Paraná. Parabéns, a professor tá foi também. Toda a sua comissão técnica, a equipe de Paraná. Tem o nosso respeito, a equipe desde Paraná. A equipe do Galo da BR. Se o Gabriel pegar, acaba também, viu, Robson? Com você. É isso aí, Gabriel. Estamos esperando aquele milagre, aquela defesona que você costuma fazer. O nosso presidente do Rolim de Moura tá ali em cima também, viu, Rob? Tá preocupado, o Anderson Leas. Tá na expectativa. Tá na expectativa. Gabriel da bola, se o Gabriel pegar também acaba. Depende de você também, Gabriel. Já catou 2 na noite, o goleirão Gabriel da equipe do Tigre da Zona da Mata. Gabriel já pegou 2, se ele pegar também acaba. O Gabriel se pegar agora também acaba pra equipe do Tigre da Zona da Mata. Se ele pegar também acaba pra equipe da Zona da Mata. Gabriel vai tentar por ali pra equipe do Rolim de Moura. Vai tentar o Gabriel por ali, equipe do Rolim de Moura. Vai tentar por lá. Vai tentar se bater, bateu. Pra fora! O Tigre do Rolim de Moura é campeão do Sub-15 2023! O Tigre é campeão, o Tigre da Zona da Mata, o Rolim de Moura é campeão, pode gritar, o Tigre é campeão, o Rolim de Moura é campeão da Sub-15 2023, o Tigre da Zona da Mata, campeão o Tigre, parabéns o Galo da BR, tem o nosso respeito à equipe do Ji-Paraná. O Rolim de Moura é campeão! Como vocês estão vendo na tela aí, o Tigre foi campeão, galera! A torcida tá em delírio! O Tigre da Zona da Mata é campeão! Vou passar com o coordenador ali, Leandro Bate. Leandro! Espera me acalmar. Faz as outras.
Patrick. É campeão Tigre, é campeão, vamos falar com o Patrick ali? Vamos só aguardar, os jogadores estão na comemoração aqui, galera. Olha só, vamos mostrar pra vocês aí, ó. O time de Rolim de Moura está se preparando pra vir correndo. Vamos lá filmar eles? Vai lá, vamos lá, meu diretor, vamos filmar. A torcida do Tigre da Zona da Mata tá vindo por fora, vamos tentar filmar por aqui. O Tigre da Zona da Mata vai vir com todo o apoio. É campeão o Rolim de Moura, é campeão o Rolim de Moura. O campeão é Rolim de Moura. O Tigre da Zona da Mata é campeão do Rondoniense Sub-15 2023. Isso mesmo! O Rolim de Moura é campeão. O Rolim de Moura é campeão. O Rolim de Moura é campeão, o Tigre da Zona da Mata. Vem o Rolim de Moura pra ser campeão, vem o Rolim de Moura! Vem o Rolim de Moura, é campeão o Rolim de Moura! Campeão, o Tigre da Zona da Mata é o Rolim de Moura! Vai levantar o caneco, o Tigre da Zona da Mata! Vai levantar o caneco! Olha a felicidade dos meninos, Maico! Como está o capitão Pedro? Pedro, capitão? O Pedro, capitão? O que você acha? Pedro, vamos entrevistar um ali? Vamos! Vamos entrevistar o capitão da equipe do Tigre da Zona da Mata. Pedro, por aqui. Jogador destaque. Pedrão! Pedro! Pedrão! Pedro, fala com nós. Estamos aqui com o atleta Pedro. Pedro, felicidade, Tigre da Zona da Mata, campeão do Rondoniense. Você que foi um dos jogadores de destaque do Rondoniense. Seja bem-vindo do Esporte Digital, Pedrão. Muito obrigado, é muita emoção, porque nós batalhamos até o último segundo. Desde o começo do jogo, nós estamos em cima. Nós não desistimos, isso foi consequência do nosso trabalho. Parabéns, quero dizer que eu falei para você do jogo mais cedo, que eu era seu fã. Continua assim, coloca Deus em primeiro lugar. Vai pra cima, você tem futuro. Manda um abraço pro seu tio, pessoal que tá assistindo você no Mato Grosso, Pedro. Abraço, Gilberto, abraço, mãe, abraço, família toda aí, meu pai, minha irmã, todo mundo. Campeão o time do Rolim de Moura! Campeão o Tigre da Zona da Mata! Campeão! Olha, galera, como tá a coisa aqui, minha gente. Todo mundo aqui querendo entrar. Infelizmente, tem que esperar aqui a premiação pra poder... Olha aí, galera. Vamos conversar aqui com uma pessoa maravilhosa, meu diretor Robson. Vamos conversar aqui, professor. Eu já admirava o trabalho do senhor. Hoje o Esporte Digital admira mais ainda o grande profissional que o senhor é. A gente acompanhamos o senhor ali, a gente viu a sua tranquilidade, a sua responsabilidade junto com as crianças. O Esporte Digital vem aqui parabenizar. Infelizmente tem que ter um campeão, hoje foi o Rolim de Moura, mas o Galo na BR se comportou bem. Parabéns, professor, seja bem-vindo ao Esporte Digital. Obrigado aí pelas palavras, né? É um momento difícil, uma derrota, né? Mas o futebol isso aí faz parte, né? Nós temos que aprender a lidar com a situação. Eu só tenho a agradecer a todo mundo aí pelo apoio, os atletas aí que honraram a camisa do Rio de Paraná. E faz parte do aprendizado. E o trabalho continua, obrigado mais uma vez pelos elogios. A gente tem que sempre melhorar e buscar a excelência, né? Parabéns, infelizmente. Leva o nosso abraço pro pessoal do Galo também. Obrigado, um abraço. Obrigado, professor, um homem muito educado. Professor sempre muito educado, gentil com a gente. Agora vocês estão vendo aí. A equipe do Rio Paraná recebendo a medalha de segundo colocado. A equipe do Rio Paraná está recebendo a medalha de segundo colocado. A equipe do Rio Paraná. É isso aí, parabéns à equipe de Paraná que pegou o vice lugar, tá? Chegou tão longe, infelizmente não deu para eles. A equipe do Rio de Moura foi campeã, mas meus parabéns.
Obrigado a minha equipe também, obrigado Samuca, obrigado Robson, a equipe do Esporte Digital, mais uma vez dando show. Nós somos a TV do futuro, Robson. É isso, a TV aí, do futuro, é quem, Robson? É o Esporte Digital. Obrigado. Galera, compartilha com o povo aí, nos ajuda, dê like. E você, se quiser salvar os nossos lances aqui, é só entrar lá no Esporte Digital, manda pro resto do pessoal aí, pras famílias, pros jogadores. Nós estamos aqui para agradecer vocês pelo carinho, muito obrigado mesmo, de coração. Para quem não conseguiu assistir a live inteira, pode entrar no nosso canal que vai ficar salvo o vídeo aí, viu galera? É só vocês pegarem, compartilhar e mandar para quem vocês quiserem. Obrigado. Já vai ter a entrega agora do time de Rolim de Moura. Você pode colocar o vermelhinho que ele é, tá ligado? Entendeu? Patrick, seja bem-vindo representando a Autarquia do Esporte. Patrick, para a Autarquia do Esporte, primeiramente parabéns. Qual o resultado que vocês tiram desse grande evento e já preparando para o ano que vem, Patrick? Obrigado, Maico. Resultado muito positivo, né? Competição realizada no município, sub-15, a nível de estado, a equipe do Rolim de Moura representa a cidade também, sagrando-se campeã aqui, com muito mérito, foi uma equipe muito aguerrida e mereceu o resultado. E é só se preparar para o próximo ano, se a gente tiver condições de sediar de novo, para estar fortalecendo ainda mais o esporte do nosso município. Maico, parabéns pela transmissão de vocês aí também e pode contar com a gente sempre aí que possível. Obrigado, Patrick. Nós falamos antes de você vir para cá que nós temos um respeito muito grande por você, que sempre a gente procura você, você tem sempre os ajudados, os auxiliados. Quem ganha com isso é o desportista de Rolim de Moura. Leva um abraço para toda a equipe da Autarquia do Esporte. Isso aí, um abraço a todo mundo para vocês também. E tamo junto, se precisar, estamos à disposição. Maico, valeu, obrigado, Patrick, aí. Representando a Prefeitura Municipal e a Autarquia Municipal de Esporte. Parabéns a cada um de vocês, em nome do Esporte Digital da TV do Futuro. Nós conseguimos chegar à marca de 300 visualizações. Muito obrigado a todos que estão nos acompanhando. Agora vai ser por ali a equipe do Rolim de Moura, vai estar por ali. Vai ser recebido ali, meu diretor está por aqui. Também está o nosso coordenador da Federação do Estado de Rondônia, Leandro Bratti, está por aqui, auxiliando. Parabéns, Leandro. Parabéns à Federação do Estado de Rondônia. Parabéns a cada um de vocês. Em nome do Esporte Digital, da TV do Futuro, nosso muito obrigado. Obrigado a toda a minha equipe também por aqui. Parabéns ao presidente Anderson Lins. Vamos caçar ele por aqui daqui a pouquinho. O presidente Anderson Lins está por aqui também do Estado de Educação. Professor João São Luís está por aqui. Jogaram por ali, água do Pedro. Estão comemorando muito o Tigre da Zona da Mata. Nem o Haroldo escapou, hein? Nem o Haroldo escapou, meu diretor. Vamos com a entrega das medalhas? Vamos para a entrega das medalhas. Está sendo entregue ali as medalhas para as equipes do Rolim de Moura. Parabéns à equipe do Rolim de Moura, a torcida doida para estar aqui para dentro, trabalhando, pressionando para estar aqui para dentro da equipe do Rolim de Moura. A torcida tá doida lá fora, Robson, quer invadir o estádio, aqui o alambrado da equipe. E eu quero ver, Maicão, na hora que esse portão se abrir. E eu quero ver na hora que eles levantar a caneca, Eu acho que eles vão empurrar o Samuca. Será? Eu acho que o Samuca não vai querer descer agora. O diretor tá lá em cima, só olhando, observando, só cuidando lá de cima, o nosso diretor do Esporte Digital, Samuca. E ele tá sério, tá sendo ali. Parabéns mais uma vez a FEFER, Federação do Estado de Rondônia. Nossos parabéns, nosso respeito a todos. O presidente Anderson Lins está ali, ó. Está ali o presidente Anderson Lins, o presidente do Tigre, campeão presidente. Vamos chegar campeão mais perto. Campeão presidente do Rolim de Moura, nosso amigo Anderson Lins. Parceiro, nosso presidente está sendo coroado, nosso presidente do Rolim de Moura, Anderson Lins. Parabéns, Anderson! Levantando o caneco aí, a equipe do Rolim de Moura Futebol Clube, o Tigre da Zona da Mata! O Tigre da Zona da Mata! O professor tá por ali! Olha lá! O troféu vai ser levantado agora, o troféu. Vai ser levantado o troféu para a equipe do Tigre da Zona da Mata, o Rolim de Moura Futebol Clube.
Trabalha por ali, vai ser levantado o troféu da equipe do time da Zona da Mata. Vai tentar por ali, a equipe. No 3, vamos gravar esse momento, meu diretor. Vamos gravar esse momento, meu diretor. Vamos gravar esse momento que vai ser entregue ali para a mão do Nédio Bratti e para o Leandro Bratti. Parabéns. Parabéns a todos vocês. Parabéns em nome do Esporte Digital, da TV do Futuro. Nossos parabéns. O nosso muito obrigado. Tá todo boiado ali, professor Luiz. Tá todo boiado, professorzão Luiz, por ali. Vai levantar a equipe do Rolim de Moura, o Caneco. Vai levantar a equipe do Rolim de Moura, o Caneco. Leandro Bratti, coordenador da competição, tá por ali trabalhando, falando. Obrigado a todos vocês que nos seguiram, falando com a gente. O nosso muito obrigado. A torcida tá querendo bater o portão. Vai levantar o Caneco, a equipe do Rolim de Moura. Vai levantar o Caneco, a equipe do Rolim de Moura. É campeão o Rolim de Moura, sub-15 2023. É campeão a equipe do Rolim de Moura. Vai levantar o Caneco. Vai levantar o caneco, o Rolim de Moura. Vai levantar o caneco. Professor, vai lá. É campeão o time da Zona da Mata, campeão! É campeão o Rolim de Moura. Campeão! É campeão! O time da Zona da Mata é campeão! Vamos receber por aqui o nosso presidente Robson Anderson, parabéns, o time campeão. Valeu, Mike, obrigado a todos que estavam na torcida pelo Rolim de Moura Esporte Clube. Parabenizar vocês pela excelente cobertura, pelo excelente trabalho. E dizer que esse é o primeiro de muitos que virão aí, né? Essa parceria com o Haroldo, com toda a galera de Nova Estrela, deu muito certo e a gente está muito feliz, né, em ser campeão. E de forma inédita, o primeiro título do Rolim de Moura, né? É sub-15, é a categoria de base, mas é o começo de tudo. Que muitos outros possam ver. Obrigado, em nome da nossa equipe do Esporte Digital, parabéns para você. Eu te agradeço. E nós até agradecer também. Vamos continuar sendo parceiro aí. Obrigado, tamo junto. Valeu, Robson. Valeu. Valeu, Anderson. Obrigado a cada um de vocês mais uma vez. Esporte Digital, o Rolim de Moura é campeão. O Rolim de Moura é campeão! Ei, Anderson! Tá bonito? Ô, manda pra mim, pô! Daqui a minha mão, amiga! Eu quero isso! Essa aqui tá revelando o seu, rapaz! Vamos conversar aqui com o coordenador da equipe do Rolim de Moura, meu amigo Haroldo. Haroldo, deram um banho em você ali, meu amigo! Tô molhado, mano! Vai com a manhadinha, mano! Você tá doido? Seja bem-vindo, parabéns, em nome do Esporte Digital, pra nós é um orgulho. Eu falei pra você um dia lá atrás, lá na Câmara de Vereador, falei, Haroldo, nós vamos levar você junto, vamos ser campeão. Não sei se você esqueceu. Não, esqueci. Você não. Falou, não, Maicon, nós estamos preparados, E chegou a hora, Haroldo. Rolim de Moura, o CT de Nova Estrela, campeão 2023, sub-15, Haroldão. Pois é, Maicon, a gente tá aí, né, aquela batalha que a gente tá dia a dia. É que eu falei pra você, o nosso trabalho é pequeno ainda, né, pro nível de estado, né. E acaba a gente colocando aí, tá até conversando ali com os meninos ali. A gente, esse ano, a gente começamos o trabalho lá. Botei uma escola lá para disputar o estadual. Ela foi até o terceiro lá no Joé. Fomos com sub-11 e sub-13 lá em Vilhena. Fiquemos lá na semifinal com sub-13 e nas oitavas com sub-11. E agora campeão aqui sub-15. E levamos também o sub-17 até a semifinal. Então, sim, Marco, é um trabalho que a gente vem trabalhando devagarzinho e acreditando, os pais acreditam, né? Que os pais, que é o patrocinador disso tudo, é os pais, entendeu? A comunidade lá abraçou a causa, né? Pra gente ir lá em Porto Velho, os pais abraçou a causa, os empresários lá abraçou e fomos até Porto Velho sub-17. E a gente vem aqui, mesma coisa, no sub-15. É os pais ajudando, é a comunidade ajudando lá. Então, assim, é um lugarzinho bem pequeno, mas um coração bem grande lá em Nova Estrela. Parabéns, Haroldo, em nome do Esporte Digital, nosso muito obrigado. Valeu, Marco, tudo de bom. Obrigado a todos vocês mais uma vez, meu diretor. Vamos conversar com o pessoal, vamos tentar achar alguém da federação, da FEFER, nosso amigo Leandro Bratti está por ali. Vamos conversar com eles, tentar. Ele deu uma saidinha, mas já ele vem. Quero agradecer a cada um de vocês. Rolim de Moura, campeão para você que chegou agora na nossa live. Salva por ali, Esporte Digital. Ô, oh, Marlone, tá por aqui, Marlone. Tá, agora tá só no... Só por aqui, meu amigo Marlone. Entrevista aqui, ó.
trabalha por aqui, o pessoal da equipe. O nosso muito obrigado. Dá entrevista com ele. Como é que você põe isso aqui? Sim? Ah, na mão aqui. Elião, seja bem-vindo ao Esporte Digital, meu amigo. Parabéns, Maico, parabéns a toda a sua equipe aqui por estar fazendo essa cobertura do Campeonato Rondoniense. Hoje, com chave de ouro, Rolim de Moura sub-15, fechando aqui o Campeonato Estadual. Que eu falei com o Anderson Liz, parabéns a toda a equipe, parabéns a toda a estrutura, ninguém é bom sozinho. Do zelador ao jogador aí, parabéns mesmo, retornando com chave de ouro e sendo agraciado aqui. Esse é um trabalho feito de excelência, pessoal aí. E agora hoje sendo reconhecido a nível de estado, né, Maico? Então, parabéns a vocês aí que estão fazendo a cobertura. Nós também estamos filmando, tirando foto. Isso aí é o que importante, é mostrar o resultado desses atletas e incentivar esses atletas hoje estar aqui na cidade de Rolim de Moura fazendo o papel de casa e fechando com chave de ouro, né, Maico? Aqui hoje, esse campeonato sub-15 sendo grande campeão. Parabéns a vocês pela equipe do Esporte Digital, meu amigo Samuca, eu esqueci o nome do menino aqui, o Robson e o Maico aí, show de bola, é isso aí mesmo, é isso aí que o esporte precisa, principalmente na cidade de Rolim de Moura. Beleza? Obrigado, meu amigo Elião, um abraço. Show de bola. Elião também é desportista do nosso município. Tenta buscar lá, meu diretor, o representante da FEFER, o nosso amigo Leandro Brat, para nós podemos encerrar a nossa live por aqui. Esporte Digital e você, a TV do Futuro. Vamos tentar falar com o nosso amigo Leandro Brat por ali. Vai estar por ali. Conversar com o representante da FEFER. Um pouquinho mais para trás. Isso, meu garoto. Ficou bom aí. Vai chegar com a gente aqui o Leandro Brat, coordenador da categoria de base da FEFER no estado de Rondônia. Está chegando por aqui, primeiramente. Parabéns, Leandrão. A gente quer, em nome do Esporte Digital, parabéns. É pelo trabalho, lembra aqui o respeito do Esporte Digital para a Federação do Estado de Rondônia, muito obrigado. Mais de 240 pessoas acompanhando simultaneamente pelo nosso canal do YouTube, muito obrigado. E aí agora você pode fazer para a gente um balanço de todo esse campeonato, Leandro, seja bem-vindo. E também levo parabéns para toda a arbitragem de vocês. A gente acompanhamos a arbitragem do campeonato e nós vimos realmente que a arbitragem não influenciou em nada. Parabéns aí, Leandro Brato, seja bem-vindo ao Esporte Digital. Marco, boa noite a todos que estão acompanhando o Esporte Digital. Isso é gratificante ouvir que a arbitragem, mais uma vez, fecha com chave de ouro o sub-15. A federação também fecha mais uma categoria, né, contendo o êxito total. Parabéns ao Rolim de Moura, essa grosso campeão do campeonato infantil sub-15. E a federação agora já começa a planejar as próximas competições do ano que vem da base. Então, tá de parabéns a todas as equipes que participaram. Só tenho também a agradecer o apoio à Prefeitura Municipal de Rolim de Moura, à Autarquia Municipal, do prefeito Aldo Júlio, do Zanetti da Autarquia. E também agradecer ao presidente Heitor Costa, que está sempre apoiando a gente para a gente fazer as competições, sempre dando aquela força, aquela motivação para a gente continuar trabalhando, apesar dos percalços que tem aí com o dirigente, né, que sempre reclama, nunca está satisfeito com nada, mas a gente está aí tentando levar e está conseguindo finalizar todas as competições, graças a Deus. Parabéns, Leandro. Fica aqui também o nosso abraço de toda a equipe do Esporte Digital. Que Deus te abençoe. A gente que é fã seu, fã da sua família, senhor, seu pai. A gente, de vez em quando, a gente conversa, bate uns papos aí. Fica com Deus. Muito obrigado. E que venham os próximos. E quando tiver mais eventos, só comunicar o Esporte Digital que nós vamos ter orgulho de estar transmitindo para vocês aí, meu amigão. Com certeza. É muito bom. É sempre bom retornar ao Rolim de Moura, né? Eu cheguei aqui há muito tempo atrás. Minha família hoje reside aqui. E muito obrigado, meu irmão. Sucesso. Pra quem não sabe, eu apitei já e bandeirei com meu amigo Leandro Brat. Nós fomos árbitros. Já apitei o Copa Catur por aí. Um abraço, Leandro. Um abraço. Obrigado em nome do Esporte Digital. Que Deus te abençoe sempre, tá bom? Fica com Deus. Pessoal, nós vamos encerrar por aqui. Nós vamos agradecer a cada um de vocês que acreditaram no projeto e no trabalho do Esporte Digital. A cada um dos empresários e amigos que acreditam no nosso trabalho. E que nós sempre temos dizendo, nas nossas narrações, nos nossos jogos, Esporte Digital é sim a TV do futuro. Um abraço a todos, que Deus abençoe.